E é tão tarde, viu, Mazé, agora? Uma verdadeira aula de sabedoria. Café? De vida. Tira uma nota. Se tiver que ser leve com ela. Esse ano foi inteiro de novo. Que mal? E as duas são muito parecidas, até fez que é. É, eu também acho. Espero que termine a fase que fala igual a essa. Já está repetindo. Gente, vejam só, na véspera de completar 100 anos, e a Isaura está aqui cantando. E fazendo uma coisa que ela sempre gostou de fazer na vida. Ai, meu Deus. Flores. Ah, sou de retrato. Muito bonita essa flor. Muito capricho na flor. Aí a preocupação, porque a Gisele comprou o arame, só vendia o quilo, viu, meu?